Diante de todo o processo de degradação ambiental, processo de fragmentação que a Amazônia vem sofrendo, todas as obras e as grandes construções, os grandes empreendimentos que estão sendo planejados aí para a Amazônia, o aumento do desmatamento e do fogo na Amazônia, a gente não tem perspectiva positiva. A gente tem uma visão drástica para a Amazônia de destruição, de perda de biodiversidade, de degradação ambiental, de perda de alguns serviços importantes ecossistêmicos e também de perda, porque quando a gente perde a floresta, a gente acaba perdendo também grande parte do nosso controle de ciclos de chuva. Então isso aí é bastante difícil.